ó. Balneário Tororomba. Opa aí como é que tá. Olha aí, gente, ó. Olha a situação da BA-284 aqui, ó. Que liga Itamaraju a Jucuruçu. Não passa carro nada aqui não. Interditou tudo, viu? A catéria. Viu? Olha a situação aqui, ó. Olha lá. Meu Deus. Olha ali. Olha ali. Oh, meu Deus. Oh, meu pai. Gente, tá resgatando a Beni, ó. Mais a outra. A pobrezinha tá chorando. Chorando, João. Passando mal. Tem mais gente que a gente. O povo chega falando, você me disse que tinha sumido. Quem? Quem? É. Gente, agora já estamos no segundo andar. Olha isso, gente. Pelo amor de Cristo. Olha, olha o rio. E nenhuma da gente sair, a não ser de barco ou de outra coisa. Peraí. Aí, ó. Olha a situação que nós estamos aqui, ó. É, galera, aqui Jucuruçu tá assim, ó. Jucuruçu tá assim, ó. Alagou tudo. Olha, meu povo, Jucuruçu, debaixo d'água. Aqui é a rua principal da cidade de Jucuruçu, Rua Bonifácio. Em estado crítico, estado de calamidade. Olha, invadiu tudo a água, olha. Olha aí, gente, ó. Olha. As famílias isoladas, olha. Olha aí, meu povo. Famílias perderam tudo, perderam tudo. Vou morar pela nossa Jucuruçu. Acabou de interditar a ponte, ó. Porque a água tá passando por cima. Começaram agora. Já, e ela já... tá vindo. E ela, só, motor, ela só tá subindo, ó. Já vem que motor. Ela tá vindo, né? Olha como é que tá aí, ó. Olha aí, ó. Uma coisa que nunca foi vista aqui, ó. Em Eunápolis. A ponte do Rio de Peixe transbordando. Olha como é que a água tá vindo, ó. A água tá subindo igual... Tá vindo pra cá, pra cima. Maria! Agora, meu irmão! Nessa praia de Prado. Cachoeira do Marotinho. Ele tá doido.
Olha pra aí, ó, Cachoeira do Marotinho, como é que tá aqui, ó. Mostrando pra vocês o que está acontecendo aqui no centro do Camaraju, né? Que agitaram, a cidade toda agitada, fecharam lá pela pista aqui pela cidade baixa, está assim, ó, nessa condição. Aqui é o açougue do Geraldo. Olha como que está aqui no açougue do Geraldo. É pra você ver. Rapaz, eu tô nervoso, eu coloquei meu telefone no modo que eu não sei que modo que é, porque eu tô tentando. Eu não sei mexer, mas tô nervoso, porque entendeu? Eu tô estressado pra se vai voltar. Sendo sua marcada esse ano, Medeiros Neto. No dia 9 de dezembro. Perdendo tudo, tudo. Os freezers já viraram tudo, todos ali cheios de carne. Tudo virado. Que a água tá derrubando. Tiramos aqui o que deu, mas a água subiu muito rápido. Perdeu tudo, meu Deus.